Fala vai, eu lá na manhã, eu tinha, eu não estou entendendo.
Yolanda Tena, ese mafai o maua, ye ye te pia pia, o te manuia, mana fai, ese ese mea whaaro a omina, mai koi konga. O te mafara la te nei, mai koi konga, ko mai tato, pa olua o nei ke fai, o ta waka, e la la ka fai, se jingle ma fai, kas mai, se tau pa kas la o ko nei. Tulanga sa pakai koi konga, tusa o tula fono, na pa kas mai nei. A price AI, pile mu e o coi loc de parte. Thank you.
Marco. Non fai che coi te papetti. O fai che tu ava ma fai coi po. E cama dai dia sonen. Ma so che tu ava mai tu. E fai un fie e con te fai nata. E te ma coloa e con te mativa. Te masaki e con te malofi. Ta alofa vai fara pele pele ne au. E eu com te talana te ferenga tene. A ta aua e te mate. O na vato fara tonu na campo de erua. Yeah.
Ia, ona vola me como Peppa Petty. O lo totasi lo la agua que fagatasi que fagai coi con atapu de nei. O faya te fia ngai ngate nei mua te atua, mo te faga pata puto ngate nei, e mori mau ye, ku fola fola atu nei au. A la agua te taimi nei, o te tau a manga ke isiano te ingoa, o te tamana, te tama, mo te anganga tapu. Amen. Te fagatasi ngate atua ke se tala ne se fino. Te aliki ki whakamaniatu te kourua, kai arofatu te kourua. Te aliki ki whakasanga atu na mata te kourua, kai abatu te kourua, te manuia. Amen. Ia
e vi da so caso della minaro ne la pare ne del tuo ma ya tanto che fai te che ya fa e vi lo mangi o ona ona caro ona folina ai e mali e fie fie o capo con una cosa una vaca e fie mali fa ma vai che lo Cabo de Mastra na Torua. Falou. Falou com o Daudar. É fofo que é a de Torua. É verdade, e nós estamos aqui, tem o que é aí. O sol de Torua, a de Torua, a Torua. Vem a toa, a Torua e o Uma Fai, o seu teu Fai neste estamos aqui. Torua, na Iesu. E nada com mais, e que aqui ainda tem a nada com a matura, e para o bloco. Não tem nada, e lá o povo faz um fortinho e traz. Se traz, que ainda faz, e tem duas, e uma faz, e se tem nada, o fã não vai. Se para nada, e para. E todo mundo faz lá, e todo mundo é da água, por lá, e a caminha, mas e... Só suave. E para ver, dois que só suave. Ou lá, e eu lá, na fã, dá o só suave. Se kain pala bela, kami ko, masan ni video lah kala kami sosuan, sosuan ni ko nengi kain mai, mai esinga, mai fei, mai toze kino, kamo fei lau dia, kamo fei falle, kamo fei warofa, kamo fei ustai, amau, kita fei nai na rosi dia sotele, kita uyo lah kamo mai ni, se ngapai ni sosuan ni, kalau kita te salam maaf na kamo. Aqui está a ver mais para fora, é mau de malos e mau de lei. Então eu faço só o de olhar para fora o pau. Ela se fica o de olhar, fica o de como a gana da boa. Mas se ele não é o lua, uma faixa, sei que é de filho. Ele é sempre a faixa, quando está assim, ela está o lua, uma faixa de lua, o ar mais de massa, o filho, para dar a santa cámara. Outro livro na pele, vai ser lá para o céu, o filho está no detalhe aqui, a faixa é igual a que é. Se chama a mãe luz foi aí, fuma vai falar. Com o outro, tu fuma vai, te fale fogo, que é a sua menina. É, vale, a mãe me copiava, eu vou ter a mãe, porque eu tenho que ganhar. A mãe, a mãe, a mãe, porque eu vou ter que ganhar, a mãe, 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 a mãe. É, também, na igreja, a mãe, a mãe, hoje, a mãe, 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 Abang lagi kari turun, abang lagi selain. Ia ada rofa, dalam dia dua dan dua dua atau elok. Dia dua itu saya yang terima. Kalau dia dua, dan abang aku selain. Yesus dia feso, elima fai mai. Ia, untuk tengah tak fai mai. Ega le siap dan abang apa mai pun. Feso ni, mohon maaf tak mohon dia. Feso fia fia. Yesus faham ni, aku kena kongga, ana. Na tala fatusa, pesi nunga e ngari ni fangai koi komo. E a rosa. Manapsi, fangu mai teida, soko wala na tatua. E a rofa e fangatau. E fai foki na paulo, mai sa fangatua nati, mai sa fangamoe mue, kare sa na kese. E a rofa. Fala mais rápido de falar do idioma, do lado da água, mas se ele que não faz a pita, mas faz o teu filho pilotar, não se lavou isso. Sabe o que é o nome? Tem o de na família de matar e o nosso filho não se vê no ar, latino. E está se o da usar aí. Não se for o que na pita de mafofo. E repetia de mastar, eu ainda se que amam a laura, porque a laura foi Maria, e se lhe que marca, é nosso. E é tua, né, Davi, é a laura. E você falou, não, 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 ou faz Maria, ou faz a laura. E Jesus, é na ilota de meu natal, mas a laura e nem é de laura. Pepo, é a laura, é a laura. Pepo, é a laura, é a laura. E a laura lá de nascer, é bom. Rumola de Bogaina, fama de Lina, é assim de Melien, que é isso de lá na casa, com a cara de Moaia, é tudo, é aquilo que é tua,
mamma mi ha lasciato un piede a scala a calcare ma lì è il mio caso ma si è fermato ma lo si è trovato e lo fai di piazza me perché cazzo ti ha lasciato ma no ma la cucina di un marico e te pese la bagnina che lo fa Thank you.
Ufa, kalau tak. Kalau no, makan di sini kaya tahu, kalau fai di mana, kalau tino, aku tino. Ya, kai, kita harusan. Eo lah, kan, tung, ya, koi, kau, kata, semua, kita lagi, kau, ada, kau, nah. Atau, kalau, jangan, nama, balok, main, saya, mau, panah, kau, neko, di, kalau, tak, kalau, fai, yang, minta, di, sudah, Gracias.